sou o Vinícius aqui do Fusca na Foto. Desculpa o barulho, a gente tá no meio do VW Race 2021. E a gente vai apresentar um Fusca Animal 1982 aqui do Cleiton, beleza? Beleza. E antes de mais nada, então, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho para receber a notificação sempre que o vídeo novo for ao ar. Deixa também aquele like, um comentário, uma sugestão para dar uma força aí. E vamos acompanhar esse vídeo animal. Mas fala um pouco pra gente sobre esse carro aí, que ano que é, foca sua história com esse carro. Pois é, cara, esse Fusca já faz uns 4 anos, né? Então, a ideia sempre foi essa. A ideia era voltada bastante para fazer um carrinho de rua turbo, certo, né? Até a mecânica toda foi feita para ser um carrinho turbo, tem bastante peça legal. Certo. Mas hoje voltou mais para um carro do passeio, assim, no estilo, pista como se fosse, mas é um carro do passeio, né? Pra curtir. É, taxa original, ando a gasolina bem de boa, né? Então, tanto que a gente fez 800 km para estar aqui hoje. 800 km? É, 800 km. Onde vocês são mesmo? Fina Correia, lá. Caramba! 800 km, vieram de lá até aqui rodando e vocês vão ver o estado do carro. O carro parece que saiu do cavalete, o carro é muito zero, né? Pois é, então a gente fez, faz uns 2 anos e meio por aí, que meu irmão fez o carro, em casa praticamente, né? É. Daí a gente apenas levou para um amigo nosso fazer, dar o banho de tinta, né? Certo. A gente fez todo, se desmontou, fez toda a funilaria dele, fez o que tinha que fazer de alteração, né? Daí fizemos toda a interna, toda limpa, tudo clean, né? Só levamos para um amigo nosso lá pintar. Tá, a maior parte foi feita em casa. Foi feita em casa, né? Legal. Então, legal. Depois a gente acabou montando o carro. E em 2019, como tinha 100 km esse motor, foi pena montado, a gente veio para cá. Já veio estrear. Já veio estrear aqui. E esse ano a gente tá aí de novo, né? Vocês estão andando na 10 segundos? Na 10 segundos. Legal. E o carro é bem liso, anda aqui e vai embora liso. Isso aí. E a gente vai de boa para não ter perigo de quebra, sim, né? Sim, sabe aqui. Na estrada não precisa forçar, porque vai forçar aqui, é, né? É isso aí. Então a ideia é brincar na pista e voltar rodando para casa com segurança. Legal. Vamos mostrar os detalhes agora. Vamos lá, Cleiton, fala pra gente então o motorzinho, você falou que é um 1.6, né? É 1.6, praticamente original, né? Certo. Taxa original. Tá. Mas tem bastante coisa boa, né? Eu uso pistão forjado, ele é um pouco mais que 1.6, né? Eu uso pistão 87. Ah, tá, já é quase, depois da última retífica. É, digamos. Os corpinhos de 40, eu coloquei mais por estética, né? Preenche, né, o motor ali, né? Do motor. Injeção, né? Injeção. Tá usando que bico? É, os biquinhos é original, a gasolina do Astra. Certo, do Astra Flex, né? Isso. Eu uso o radiador. Um radiador de óleo externo, né? Pra viajar. Legal. Toda essa quilometragem. De boa, sem novidade. Muito bem. A parte então de interna de motor é o pistãozinho forjado, biela original. Biela original, eu uso embreagem do AP, né? Legal, volante ali, né? 8 pino. Legal. Comanda da Kombi, originalzinho, é um motor taxa original. Taxa original, o motor é bem simples, sabe? Legal. Mas é bem Mas funcional. Mas é lindo demais e funcional, né? Olha esse capricho, olha o brilho dessa capela, até as cornetinhas aqui das trotas, olha o brilho aqui, meu Deus do céu. Tudo bicromatizado ali no capricho, né? Aqui você não tá utilizando distribuidor, né? Isso, usa roda fônica. Roda fônica, bomba elétrica também, né? Pra eliminar ali o tampão. Aqui é o detalhe da roda fônica. Meu, aqui você já vira o capricho. Agora vamos lá pra dentro pra ver o interior do carro. Quando fala que o carro tem capricho no carro inteiro, olha esse assoalho. Olha aqui, olha a pintura aqui de baixo e de dentro. Brilha mais que a maioria dos carros por fora. O carro é perfeito. Como você falou, então, antes de mandar, né, pra pintura, vocês fizeram todo um trabalho, deixaram lisinho, tudo, já pensando nesse projeto, né? Isso, foi feito todo o trabalho, né, de lixamento, foi tirado o feltro. O feltro que fica aqui no túnel, né? O túnel, o brilho. Foi feita toda essa parte aí, parte da vedação, foi feito, tipo, não como original, né? Foi diferenciado um pouco, a parte mais lisa, assim, pra se destacar. Pra deixar o acabamento legal, né? Parte de pedaleira fui eu que fiz. Olha que animal também, eu até pensei que era de uma marca que o pessoal já tem aí no mercado, mas você que fez, então? É, eu acabei fazendo um pouquinho diferente, mas ficou bem bom pra usar, né? Eu uso uma FT550, mas vou acabar utilizando ela para outro projeto, né? É muita injeção, né? É muita injeção pro que tem aqui, então eu vou usar num carro de pista que a gente tá montando. Legal. Antes eu usava uma 450, então agora eu vou usar a 550 só para ficar mais cômodo, posso usar em dois carros, né? Sim, só sim. Faço alteração de mapa, uso o leitor da sonda, volta aqui. Ficou aqui no cinzeirinho bem embutido, bem discreto, né? Radinho aqui, ó, de época. Ele é um carro bem assim. Volantinho Lotus, né, esportivo. Isso. E os banquinhos, esses banquinhos também são muito legais, são semi-concha assim, e são lindos, tem um visual meio antigo, né? É.
é um banco, até ele se chama retrô, né? Ah, tá, é uma linha retrô, legal. Os banquinhos da São Marino, retrô, só escolhi a costura. Combinando com o carro, costura branca, e aqui atrás também, no mesmo capricho, né? Com a costurinha branca aqui, seguindo o mesmo desenho. É, meu, em cima forra de teto. Vamos ver, ah, foi um originalzinho furadinho, né? Ele é um carro original com os detalhes bem de muito bom gosto. É. Parabéns mesmo, meu, que carro lindo. Muito obrigado. Aqui na frente o mesmo cuidado, tudo limpinho, brilhando. Olha o brilho do tanque aqui. E olha o enjoamento do cara, até os parafusos do... Olha a data aqui. Ó, 81, 67, tudo bicromatizado. Será que o cara é enjoado? Que coisa linda, parabéns. Então, como você tava falando, ele é um 81, né? Standard. Isso. E no caso, como ele é standard, aqui a capa do pisca é na cor do carro, tudo certinho. Tem os milhas Serra 2, né? O CBS Serra 2. Pra dar aquele ar que você falou de drag racing, as Pro Star, né? Que tal aquelas são? Na frente é 3,5 e atrás é 7,5. 7,5? E pneu, tá usando o quê? Atrás é 205,60. Tá. As marcas são Cunha. Certo. E na dianteira? É 175. 175? É. Legal. Mesmo na roda fininha ficou legal e dá pra dirigir de boa, né? Porque se usasse um 55 ficaria talvez muito fino, né? Eu já usei um 55, mas pra altura que eu gosto, assim, fica cômodo até pra viajar. Ah, né? Tá. Pega bastante embaixo, é uma coisa que eu não gosto. Então eu prefiro andar com ele assim, parece que ele tá bem baixinho. Sim, parece mais mas baixo. Mas ele não pega, eu viajei nessa altura aí, então não teve problema nenhum. Mas aliás, de suspensão tem o quê? Atrás eu uso o facão regulável, eu uso amortecedor da D20. Certo. Fica bem bom pra viajar, até foi uma alteração que fiz pra mim. Na frente eu uso manga de eixo deslocado. Tá. E catraca mexicana. Legal. O juntinho, perfeito pra andar com estilo e com conforto, né? Meu, o carro é lindo demais, realmente. Vocês vão ver o alinhamento, o brilho do carro por dentro, por fora, motor, realmente tá de parabéns. O carro chama atenção. Ó, e o carro tem história. Até uma plaquetinha aqui de onde foi adquirido, provavelmente tá aqui, né? Meu, legal demais. Valeu aí por apresentar o carro, parabéns pelo projeto. E não é só isso, vocês estão numa galera aqui que só tem carro foda. Se liga essa puminha aqui, JDM, com apesão, mas, meu, montada no capricho também. Tem uns carros bem legais. Aquele amarelo tá com vocês também? Olha essa amarela aqui, se liga, galera. Ó, oh, oh, quero ver esquentar. Será que vai esquentar? Ó, oh, o radiador onde tá. Olha o capricho do carro. Um amarelo fosco bem diferente, né? Olha isso, olha essa sala de estar, olha o luxo. Olha o luxo, o shift light ali, né? O instrumento amarelo também. Olha o quanto eles vão... É, puta, não tinha reparado. Ó, se liga aqui. Olha o naipe. Esse é enjoado, meu. Muito lindo também, muito bem montado. Parabéns mesmo pra você e pra galera aí por ter, né, enfrentado 800 km de viagem pra estar aqui com esses brinquedões aí, né? Valeu, muito obrigado. Tamo junto aí, obrigado por apresentar. E se você... Se você curtiu o vídeo, já se inscreve aí no canal, ativa o sininho para receber notificação sempre que o vídeo novo for ao ar. Deixa aquele like, um comentário, uma sugestão. Interage também com a gente nas redes sociais. A gente tem Instagram e Facebook, que produz um conteúdo geralmente bem legal lá para vocês. Valeu, galera. Até o próximo vídeo.